nesta manhã de domingo. Quanto de costume, nós estamos aqui sempre que podemos anunciar as virtudes do Reino de Deus. Há 2000 anos atrás, um homem chamado Jesus subiu no Monte Calvário, levando sobre si as nossas iniquidades, levando sobre aquele duro madeiro, sobre aquela cruel cruz, as nossas iniquidades, os nossos pecados foram postos naquela cruz. Foram os nossos pecados que pôs Jesus na cruz. Não foram os seus pecados próprios, pois ele não tinha, não possuía pecado. Era justo, pisou neste solo contaminado pelo pecado, mas praticou a justiça, andou em retidão, fez o bem. Mas há 2000 anos atrás, o homem chamado Jesus levou sobre si as nossas iniquidades, sobre o madeiro. E o Evangelho prega isto. Nós pregamos que Jesus morreu na cruz por causa dos nossos pecados. Mas ele ressuscitou ao terceiro dia, para que obtemos a vida eterna. E a vida eterna é de graça hoje. Você pode alcançar esta vida eterna hoje, porque quando partirmos para o outro lado desta vida, nós não vamos ter outra oportunidade. A oportunidade de alcançar a vida eterna é hoje, enquanto transitamos nesta existência, enquanto transitamos nesta vida. E hoje é o dia da salvação. A vida eterna tem que ser buscada hoje. João, ele disse que Deus nos deu a vida eterna, e esta vida está em seu filho. Quem tem um filho tem a vida, quem não tem um filho não tem a vida. João, ele diz em seu evangelho: porque Deus enviou seu filho ao mundo, não para que condenasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Quem crê nele não é condenado, mas quem não crê já está condenado, porquanto não crê no nome. O mundo está em perplexidade, o mundo se encontra em estado de instabilidade. O mundo precisa ouvir a voz do Mestre. O mundo precisa ouvir o Evangelho da graça de Deus. Ouça, creia nesta mensagem para a preservação da sua alma. Saiba de uma coisa: Jesus morreu na cruz. Aquele que não crê já está condenado.
Ora, se você não crê em Cristo para a preservação da sua alma, para a salvação da sua alma, você já está condenado. Diz a palavra do Senhor, não é eu que digo, mas a Bíblia, foi o Jesus que falou. Aquele que não crê, disse João, o evangelista, aquele que não crê no Filho unigênito, Filho de Deus, já está condenado. Desde já a condenação é esta, porque a luz veio ao mundo, e o homem e o mundo amaram mais as trevas do que a luz, porque suas obras são más. Nesta manhã de domingo é pregado a esperança para este mundo, o Evangelho.